Saudações, pessoal. Então, eu trago aqui para vocês uma coisa interessante que eu descobri aqui, que foi enviado para mim. O aperto de mão entre líderes, né? O curioso, pessoal, é que apresenta um formato de relacionamento entre poderes, né, dos países. E a gente vai ver vários encontros aqui, principalmente com o presidente dos Estados Unidos, né, na potência mundial. E eu vou narrando aqui para você e depois no final a gente vai veremos, né? Tira o agente aí. Então no final veremos o Trump e o Bolsonaro. Como será aí que a gente pode notar? Então, primeiro é o ex-presidente Donald Trump com o líder Japão, né? Observe que é importante um aperto de mão firme e imponente, certo? E depois com outros líderes, em seguida, tá? É importante esse aperto de mão firme e imponente. E observe que ele cumprimenta puxando o outro para o seu lado, tá? O que quer dizer isso, então, segundo a observação? É um ato, esse ato é uma forma de demonstrar que ele está à frente da situação e qual é o mais forte da relação, né? Qual dos dois poderes, né? Dos dois líderes, né? Então, vamos observar agora o cumprimento do Bolsonaro e o Trump. Opa! Bolsonaro puxa, né? Parece que o Trump até abriu as porteiras lá, ficou molinho, todo molinho, né? E cedeu lugar, né? A imponência do país Brasil, né? Porque o Bolsonaro está representando o Brasil, com certeza. Eu creio que, sinceramente, o Brasil realmente é uma potência, né? Talvez não seja uma porcentagem ínfima para os Estados Unidos, porém, o Brasil realmente, com as suas riquezas, né? Porque a gente tem que observar é o quê? Riquezas, né? Riquezas minerais, né? E pode alimentar o mundo, não é verdade? Terras ricas, certo? Então, tudo isso tem que ser observado, tá bom? Gostou? Deixe seu like, comente, compartilhe e vamos em frente, dia 7, todos nas ruas para um Brasil melhor, não é isso? Isso!